Descrição técnica do código de problema OBDII, circuito interno do sensor de temperatura PCM, SM, TCM. O que isso significa? Este é um código de problema de diagnóstico, DTC, genérico do trem de força e aplica-se a muitos veículos OBDII, 1996 mais recente. Isso pode incluir, entre outros, veículos da Mazda, Honda, Dodge, Ford, BMW, VW, etc. Embora genéricos, as etapas exatas de reparo podem variar dependendo do ano, marca, modelo e configuração do trem de força. Os códigos de problema OBDII P0666, P0667, P0668 e P0669 estão associados ao circuito interno do sensor de temperatura de diferentes módulos. Este circuito incorpora o módulo de controle de potência PCM, o módulo de controle do motor SM e ou o módulo de controle de transmissão TCM. O objetivo do circuito interno do sensor de temperatura PCM, SM, TCM é monitorar a temperatura de vários sensores alojados nos módulos de controle. O mau funcionamento é identificado através do processo de falhas de autoteste do módulo de controle. Em alguns automóveis, os três módulos são integrados em uma unidade consolidada, normalmente chamada de PCM. Quando o PCM, SM ou TCM detecta sinais impróprios no circuito interno do sensor de temperatura, o código P0666 será definido e à luz de verificação do motor ou à luz de aviso da transmissão acenderão. Um exemplo de um módulo de controle de transmissão TCM, qual é a gravidade deste DTC? A severidade desse código pode variar tremendamente de apenas uma luz do mecanismo de verificação iluminada ou uma luz de aviso de transmissão em um veículo que dá partida e corre para um automóvel que para ou não liga. O código pode ser sério, dependendo da natureza específica do problema. Quais são alguns dos sintomas do código? Os sintomas de um código de falha P0666 podem incluir: o motor não liga, o motor pode parar, mudança inadequada à luz de aviso da transmissão acesa. Verifique a luz do motor acesa. Quais são algumas das causas comuns do código? As causas deste código P0666 podem incluir: conector corroído ou danificado, fita de aterramento do módulo de controle solta ou defeituosa, fiação defeituosa ou danificada, PCM, SM ou TCM com defeito. Quais são algumas etapas da solução de problemas do P0666? A primeira etapa no processo de solução de problemas para qualquer mau funcionamento é pesquisar os boletins de serviço técnico, TSBS, para o veículo específico por ano, modelo e usina. Em algumas circunstâncias, isso pode economizar muito tempo a longo prazo, apontando você na direção certa. A segunda etapa é localizar todos os módulos de controle dentro deste circuito e realizar uma inspeção visual completa para verificar a fiação associada quanto a defeitos óbvios, como raspagem, fricção, fios desencapados ou pontos de queimadura. Esse processo também deve incluir tiras de aterramento e fios de aterramento. A seguir, verifique os conectores quanto à segurança, corrosão e pinos danificados. Esse processo deve incluir o PCM, o SM e o TCM com base no veículo específico e na configuração do módulo de controle. Os dados técnicos específicos do automóvel ajudarão você na localização dos componentes e na configuração do módulo de controle. Etapas avançadas. As etapas avançadas tornam-se muito específicas do veículo e requerem o equipamento avançado apropriado para executar com precisão. Esses procedimentos requerem um multímetro digital e as referências técnicas específicas para o veículo. Dados técnicos específicos incluirão gráficos de solução de problemas e a sequência apropriada a seguir, auxiliando-o com um diagnóstico preciso. Verificações de tensão. Diretrizes específicas para solução de problemas devem ser consultadas para determinar as faixas de tensão necessárias para os vários módulos de controle. Essas referências incluíram os números dos pinos e os requisitos de tensão associados ao sensor, circuito interno de temperatura do PCM, SM, TCM, a maioria, mas nem todos os módulos de controle requerem uma tensão de referência de aproximadamente 9 volts. Os requisitos de voltagem variam de acordo com o ano e modelo específicos do veículo. Se esse processo identificar a ausência de uma fonte de energia ou terra, pode ser necessário um teste de continuidade para verificar a integridade da fiação, conectores e outros componentes. Os testes de continuidade devem sempre ser realizados com a energia removida do circuito e as leituras normais
cabos de fiação e conexões devem ter 0 ohm de resistência. Resistência ou ausência de continuidade é uma indicação de fiação defeituosa que está aberta ou em curto e deve ser reparada ou substituída. Um teste de continuidade dos vários módulos de controle para o chassi confirmará o nível de manutenção das tiras de aterramento e dos fios de aterramento. Os presentes de resistência são uma indicação de uma conexão frouxa ou possível corrosão. Quais são alguns reparos comuns para esse código? Limpando a corrosão dos conectores, reparando ou substituindo a fiação defeituosa, reparando ou substituindo as faixas de aterramento defeituosas, piscar ou substituir o diagnóstico incorreto do PCM, SEM ou TCM pode resultar na substituição do PCM, SEM ou TCM geralmente com erro, quando conexões soltas da fiação defeituosa estão causando esse código. Além disso, em veículos equipados com 2 ou mais módulos de controle, o módulo errado pode ser substituído por engano. Felizmente, as informações neste artigo foram úteis para indicar a direção correta para corrigir o problema com o código de falha do circuito interno do sensor de temperatura, PCM, SEM, TCM. Este artigo é estritamente informativo e os dados técnicos e boletins de serviço específicos para seu veículo sempre devem ter prioridade.